O Caçador e a Feiticeira. Meus pés descalços tocavam o chão frio de pedra da Floresta Encantada quando me vi pela primeira vez longe das muralhas da Irmandade das Feiticeiras. Sempre fui obediente às regras, aos feitiços antigos, aos encantamentos sagrados, mas havia algo dentro de mim, algo que ansiava por mais do que apenas servir a um propósito ancestral. Talvez fosse a voz da minha avó, ecoando entre os galhos. Nem todas as regras são justas, minha criança. Às vezes, a alma precisa de liberdade para encontrar sua verdadeira magia. Naquela noite, a lua derramava prata sobre os telhados úmidos da cidade de pedra. Eu entrei numa taverna escondida, envolta por névoa e canções antigas. Eu buscava apenas silêncio, sombra, esquecimento. Mas ali, naquela multidão de sons e copos erguidos, seus olhos encontraram os meus. Você estava de pé, encostado na madeira escura do balcão, como se soubesse que aquele momento era parte de algo maior. Não havia armadura nem espadas visíveis, mas seus olhos. Ah, seus olhos tinham o peso de quem já vira batalhas demais. Não sabíamos. Nenhum de nós sabia. Eu, herdeira de uma magia antiga. Você, o caçador moldado pela dor. Nossos caminhos cruzaram em silêncio, mas o mundo pareceu parar quando trocamos nossas primeiras palavras. Você me perguntou meu nome, e eu hesitei. Disse apenas Luna, como se esconder meu título pudesse apagar minha essência. Sentamos juntos, e o tempo se dissolveu ao nosso redor. Falamos de livros antigos, da beleza das tempestades, da solidão que corrói por dentro. Você me olhava como se pudesse ver a alma que eu escondia, e de algum modo, isso me assustava e me encantava ao mesmo tempo. As noites seguintes se tornaram nossas. Caminhávamos sob as estrelas, ríamos ao som do vento, dividíamos histórias, e aos poucos você me fez esquecer quem eu era. Eu me sentia viva. Pela primeira vez, minha magia não era um fardo, mas algo leve, feito brisa morna em pele nua. Mas o destino? Ah, o destino é um escritor cruel. Uma noite, ao voltarmos da margem do lago, ela estava lá, a feiticeira superiora, sombra entre as árvores, olhos de gelo. Quando seus olhos pousaram em você, um calafrio percorreu minha espinha. Ela sabia. E naquele instante eu também soube. Você era o caçador, a lâmina escondida na noite, o enviado da vingança, aquele que jurara destruir tudo o que eu representava, e ainda assim, era você quem meu coração havia escolhido. Ela me chamou em segredo. Sua voz sibilava como cobra entre as sombras. Você vai matá-lo, Luna. Antes que ele descubra. Antes que ele destrua tudo. Minha alma gritou em silêncio. Mas eu apenas baixei a cabeça e disse que sim. Eu te convidei para um jantar. Coloquei meu vestido vinho, aquele que você disse que fazia meus olhos parecerem pôr do sol. Preparei o vinho com dedos trêmulos, as palavras do encantamento ecoando contra meu peito. Você sorriu para mim, como sempre fazia. Me contou sobre sua infância, sobre o fogo que destruiu sua aldeia, e ali, algo em mim se quebrou. Você não sabia que a bruxa que causou aquilo era a mesma que agora me manipulava. Quando ergueu o cálice, meu coração parou. E antes que você pudesse beber, minha mão voou num gesto instintivo. O copo caiu. O vinho envenenado escorreu pela mesa. Eu não posso fazer isso com você. Me perdoa, sussurrei, com lágrimas nos olhos. Você tentou entender, mas eu já abri os braços. A magia se ergueu e, em um feitiço sussurrado, meu corpo flutuou. As faíscas prateadas me ergueram ao céu. Eu fugi, como uma covarde, como uma mulher apaixonada em desespero. Você ficou ali, ajoelhado, olhando para o céu, e eu desapareci na névoa. Mas o destino ainda escreveria muitos capítulos para nós. Desde aquela noite, meu amor, o mundo pareceu perder a cor. A névoa entre as árvores não era mais suave, era espessa, sufocante. As folhas não sussurravam mais poesia, apenas lamentos. A cada passo longe de você, eu sentia meu coração sangrar em silêncio. A feiticeira superiora não aceitou minha traição. Ela não gritou, não me amaldiçoou. Ela apenas sorriu. Um sorriso lento, afiado que me gelou os ossos. Disse que a verdadeira punição não era a morte, era o tormento. E ela sabia exatamente como fazê-lo. Naquela mesma noite, os sonhos começaram. Eu acordava em sobressaltos, com sua imagem atravessada por espadas flamejantes. Via você correndo em florestas escuras, gritando meu nome, cercado por sombras que riam como bruxas loucas. Em um deles, a própria feiticeira superiora cravava uma lâmina em seu peito, e eu, ajoelhada ao seu lado, só conseguia chorar. Ela sussurrava nos meus sonhos. Você teve a chance de salvá-lo, e escolheu o amor. Mas eu sabia. Sabia que esses sonhos não eram apenas ilusões. Ela estava planejando algo. Ela queria você morto. E eu não podia deixar isso acontecer.
Desci as montanhas em silêncio, percorrendo aldeias esquecidas, cavernas adormecidas, consultando videntes, espíritos e livros antigos. Cada palavra lida era uma esperança. Cada passo um apelo aos céus. Te encontrar não foi fácil. Você havia desaparecido. Talvez fugindo de mim, talvez buscando vingança. Mas em uma clareira, onde as folhas tinham o cheiro do nosso primeiro beijo, eu finalmente o vi. Você estava de costas. O sol se punha atrás de você, banhando sua figura em ouro. Eu não consegui falar. Apenas olhei com o coração apertado. Você se virou devagar e nossos olhos se encontraram. A dúvida estava ali. Eu vi. Você ainda não sabia se podia confiar em mim. E eu entendia. Eu era parte da ordem. Eu era parte da dor. Mas você também viu algo nos meus olhos, algo que nunca mentiu, amor. Ela vai te matar. Eu vi. Foi tudo o que consegui dizer. Você se aproximou, com a espada às costas e o coração nas mãos. Não falou. Apenas me puxou para seus braços, como se soubesse que não haveria outro momento como aquele. Ali, entre as árvores, nos reencontramos. Beijos apressados, como quem teme o amanhã. Silêncios que diziam mais do que mil encantamentos. Você me contou do peso que carrega, da promessa feita à sua aldeia destruída, do ódio que te moldou desde criança. E eu te contei da mentira que vivi, da ordem que venerava uma sombra, do fogo que minha própria espécie acendeu no seu passado. Choramos juntos. E ali, naquela noite fria, decidimos lutar. Não como caçador e feiticeira, mas como almas que o destino uniu por um fio invisível e indestrutível. A vingança da feiticeira superiora foi rápida. Na manhã seguinte, fomos atacados por criaturas forjadas em ossos e fumaça. Você lutou como um guerreiro das lendas. Seus olhos queimavam com fúria e ternura, e sua lâmina parecia dançar com o vento. Mas foi minha magia que selou o destino delas. Pela primeira vez, minha feitiçaria não obedecia às sombras, obedecia ao amor. Cada feitiço lançado, cada chama invocada, era uma canção de proteção. Por você. Sabíamos que aquilo era apenas o começo. Ela não iria parar. Iria reunir todas as bruxas. Iria convocar um exército de trevas para nos destruir. Foi quando me lembrei da lenda. Minha avó contava histórias, à beira da lareira, sobre um dragão aprisionado por nossas ancestrais. Um ser poderoso demais, cuja fúria as bruxas temiam tanto que selaram em uma caverna esquecida. Dizias que o dragão faria qualquer coisa por quem o libertasse, mesmo que isso significasse destruir todas as bruxas da terra. Eu sabia que se eu o libertasse, ele me pouparia, mas destruiria todas as minhas irmãs, minha espécie. E agora eu teria que escolher: salvar você ou trair tudo o que fui criada para proteger. Mas no fundo eu já sabia a resposta. A floresta sussurrava segredos enquanto caminhávamos. Galhos estalavam sob nossos pés como promessas quebradas, e o vento gelado trazia o cheiro antigo da magia esquecida. Você andava ao meu lado em silêncio, atento, com a mão firme no cabo da espada, como se pressentisse que algo além da bruxa superior nos espreitava. Mas era dentro de mim que a verdadeira batalha acontecia. A lenda da minha avó não era só um conto. Eu a ouvira desde criança nos invernos longos, à beira da lareira acesa. O dragão não era uma besta comum. Era antigo, anterior até mesmo às primeiras bruxas. Uma força indomável selada não por correntes, mas por feitiços de sangue. Dizia-se que sua prisão foi a única coisa que uniu todas as feiticeiras, inclusive a feiticeira superiora, quando ainda não era corrompida pela escuridão. Ele odiava a nossa espécie, e com razão. Você me olhou de lado, como quem pressente angústia. Tá tudo bem? Sua voz era baixa, mas firme, como sempre foi. Você nunca falou muito, mas quando falava, o mundo parava para ouvir. Ainda não sei se estamos indo para o nosso salvamento ou para o nosso fim, respondi. Você não perguntou mais, apenas estendeu a mão e segurou a minha. A trilha até a caverna da montanha de mármore era esquecida pelos mapas. Guiada apenas pela memória das histórias da minha infância, pelos cantos antigos e por uma força inexplicável que parecia nos conduzir. O caminho era íngreme, coberto de névoa e neve, com corvos nos observando dos galhos. Ao cair da noite, encontramos a entrada da caverna. Um arco esculpido em pedra negra, com inscrições em uma língua que só as bruxas mais velhas conheciam. Aqui é o fim de todas as coisas. Sussurrei com os olhos marejados. Você me encarou com seus olhos castanhos, intensos como a floresta no verão. E mesmo sem entender a magia, você sabia, aquele passo mudaria tudo. Entramos. O ar dentro da caverna era quente, sufocante. As paredes pulsavam com uma energia viva, como se a própria rocha respirasse.
Quanto mais avançávamos, mais forte o cheiro de enxofre, de sangue seco e carvão. E então o encontramos. Adormecido em um círculo de pedras flutuantes, coberto por runas incandescentes, com escamas que pareciam feitas de obsidiana viva, estava o dragão, gigantesco, belo, mortal. Ele abriu um dos olhos, amarelo como fogo antigo. Uma feiticeira. Sua voz invadiu minha mente, densa como fumaça. E um caçador. Que ironia deliciosa. Você ergueu a espada, instinto puro, mas eu o segurei. Viemos libertá-lo, falei, mas com uma promessa. Ele riu, um som que fez as paredes tremerem. Libertar-me e querer negociar, vocês não têm ideia do que sou. Tenho sim, respondi. Sou uma de suas carcereiras. Ele silenciou. Seu olho brilhou com raiva. Então por que faria isso? Porque amo ele. E porque há algo pior do que você lá fora. Algo que eu ajudei a criar sem saber. O dragão ficou em silêncio por longos segundos. E então murmurou: Que preço você está disposta a pagar? Eu respirei fundo. Todas elas. Leve todas as bruxas, exceto eu. E por que você? Porque alguém precisa sobreviver para ensinar a próxima geração a não repetir nossos erros. O dragão sorriu. Um sorriso feito de fumaça e promessas. Concordo. Com um gesto, tracei o símbolo que minha avó me ensinara. As pedras começaram a girar, a luz pulsou em vermelho profundo e as correntes arcanas se partiram como vidro. O rugido do dragão sacudiu a montanha. Ele ergueu voo, atravessando a caverna como um trovão alado. E nós, correndo atrás dele, sentimos o mundo tremer sob nossos pés. Da entrada, vimos o céu se tingir de chamas. As bruxas da ordem, reunidas para nos caçar, foram pegas de surpresa. O dragão desceu como uma tempestade de fogo, incinerando feitiços, quebrando pactos, destruindo séculos de sombras em segundos. Você segurava minha mão, em choque. Mas eu não chorava. Porque aquilo era justiça. Porque aquilo era liberdade. Quando a fumaça se dissipou e o dragão partiu para os céus, desaparecendo como se nunca existira, restamos apenas nós dois. Você olhou para mim como se fosse a primeira vez. E ali, no silêncio da alvorada, sem dizer nada, e eu soube, era o fim da guerra, mas não do nosso amor. A guerra terminou com fogo e silêncio. O dragão voou para os céus, deixando um rastro dourado na névoa da manhã como uma cicatriz no tempo. E ali estávamos nós dois. Você, o caçador de bruxas, e eu, a bruxa que escolheu te amar. Não havia vitória nos nossos olhos, havia alívio, exaustão e uma certeza: precisávamos sumir do mundo. Não por covardia, mas por amor. Fomos embora antes que a poeira baixasse. Cruzamos florestas antigas, dormimos sob árvores que choravam com o vento e seguimos até onde os mapas esqueciam de existir. Foi você quem me carregou quando minhas pernas já não suportavam mais. E fui eu quem afastou os pesadelos das suas noites, sussurrando encantos, enquanto sua alma ainda sangrava pelas perdas. Encontramos uma clareira oculta, onde a neve não tocava o chão por inteiro. O sol parecia morar ali, mesmo nos dias mais frios. Era como se o mundo quisesse nos oferecer uma segunda chance. E ali, construímos nosso refúgio, nossa cabana. Você ria da minha falta de jeito com martelos, e eu sorria da sua expressão confusa quando as flores brotavam onde eu pisava. Juntos, éramos improváveis, mas reais. Os dias se tornaram mais longos, os silêncios mais leves. Lembro da primeira vez que te vi observando o fogo, com um sorriso que eu nunca tinha visto em você. Era paz, era lar, era amor puro e desarmado. Foi numa manhã gelada que descobri. Havia uma nova vida crescendo dentro de mim. Eu soube antes mesmo do feitiço de confirmação. Senti você dentro de mim, não apenas como amor, mas como promessa. Esperei o momento certo, e quando te contei, seus olhos marejaram. Você não disse nada. Só se ajoelhou e encostou a testa no meu ventre, como quem reverencia um milagre. Você me abraçou tão forte, e pela primeira vez ouvi sua voz embargada. Você me salvou de mim. E eu respondi baixinho: Agora somos três. Vamos salvar um ao outro sempre. A gravidez foi diferente de tudo que já vivi. Meus poderes mudaram. Se antes eu invocava relâmpagos e iludia caçadores com névoa, agora eu invocava calor, música e proteção. Você construiu o berço sozinho. Lixou cada tábua com o mesmo cuidado que tinha ao me acariciar à noite. Vi seus dedos feridos e seus olhos orgulhosos. Eu te amei ainda mais por isso. Nossa filha nasceu numa noite de lua cheia. O mundo inteiro pareceu parar. As estrelas ficaram em silêncio. E quando ela abriu os olhos, vi parte de mim e tudo de você. Chamamos ela de Liara. Significa a que nasce da luz entre as sombras. Liara foi criada entre magia e madeira. Você ensinava ela a caçar sem matar, a ouvir o vento antes de responder ao mundo.
Eu ensinava os encantos antigos, não como armas, mas como extensão da alma. Ela corria pela neve sem deixar pegadas. Conversava com corvos como se fossem irmãos. Dançava sob a chuva e fazia as plantas florescerem no inverno. Você me dizia, ela vai ser melhor do que nós dois. E eu sorria, porque era verdade. Hoje, sentados à frente da lareira, olho para você e penso: se tudo isso fosse sonho, não acordaria por nada. Você é o homem que me fez quebrar todas as regras, que fez minha alma arder mais que minha magia. Quando você me olha, ainda hoje, sinto que pertenço. Que, mesmo sendo uma feiticeira, nascida para obedecer, criada para temer, sou livre. Porque sou sua. E amanhã, quando Liara crescer e perguntar como tudo começou, eu vou contar sobre a taverna, sobre o veneno que nunca chegou aos seus lábios. Vou contar como abri meus braços e voei longe de você, apenas para voltar. E direi, com orgulho: eu escolhi o caçador. Eu escolhi o amor. O tempo foi generoso conosco. Os anos passaram como folhas ao vento, suaves e douradas. Liara cresceu entre árvores sussurrantes e feitiços sagrados, aprendeu a caminhar com o coração. E você deixou de ser apenas um caçador. Tornou-se meu lar. Tornou-se pai. Tornou-se lenda, ainda que não quisesse. Mas todo conto, meu amor, mesmo o mais belo, carrega sombras que esperam. Naquela manhã, o céu escureceu antes do tempo. Nenhuma nuvem, nenhum trovão, apenas o sol se escondendo como se tivesse medo. Foi Liara quem sentiu primeiro. Ela parou no meio da floresta, as mãos cheias de musgo e flores, e disse: algo acordou, mãe. Algo que queima o tempo. Eu soube. Antes mesmo do primeiro rugido. Antes mesmo do chão tremer. O dragão havia retornado. Não era mais apenas uma fera. Era vingança encarnada. Um ódio que fermentou séculos em silêncio e agora queria sangue. Ele nos observava do alto das montanhas, suas asas criando tempestades, seus olhos cheios de julgamento. Quando o libertamos, ele nos deu tempo. Um favor, uma ilusão de paz, mas não perdão. Porque no coração dele, toda feiticeira era inimiga. Nem mesmo o amor dele por mim, por ter sido sua libertadora, seria suficiente agora. A promessa havia se esgotado. Você sabia que isso poderia acontecer. Você me disse com olhos calmos, mas a voz partida. Sabia. Respondi. Mas preferi viver com esperança do que morrer no medo. Você me puxou contra o peito, e ali ficamos. Dois guerreiros cansados, dois amantes, diante de uma tormenta que nós mesmos trouxemos ao mundo. Naquela noite, Liara ficou entre nós em silêncio. Seus olhos tinham a sabedoria de séculos, embora ainda fosse tão jovem. Ela pegou minha mão e a sua, e uniu ambas sobre seu peito. Se o dragão vem por você, mãe, vem por mim também. Mas eu sou feita de vocês dois, de sombra e luz. E se houver uma chance, eu vou encontrá-la. Vi em você o mesmo medo que um dia senti, ao te ver prestes a beber o veneno que eu derramei. O medo de perder. O medo de não poder proteger. Mas Lara já era mais que nossa filha. Ela era o elo entre o que fomos e o que seríamos. E era chegada a hora de encarar o fogo, juntos. O dragão desceu como uma tempestade viva. As árvores explodiram em brasas ao redor da cabana. Você já estava preparado, espada em punho, o rosto marcado por batalhas antigas, mas os olhos eram os mesmos do jovem que um dia me viu numa taverna, sem saber quem eu era. Eu invoquei a magia mais profunda da minha linhagem. Não para atacar, mas para proteger. Um escudo feito de lembranças, de canções antigas, de promessas sussurradas nas noites em que dançamos sob as estrelas. Liara se posicionou entre nós, e então ela ergueu as mãos. E o mundo parou. O dragão hesitou. Pela primeira vez, o rugido morreu em sua garganta. Porque da filha do amor nasceu algo que ele nunca entendeu. A união do que ele mais odiava, com o que ele mais respeitava. Você me odeia, dragão, Liara disse, sua voz firme como o aço encantado. Mas não por quem eu sou, por quem você foi. Sua prisão não foi minha culpa, nem da minha mãe, nem do meu pai. Mas se vier por eles, vai passar por mim. As chamas começaram a se formar na boca da criatura. E foi então que você, meu amor, deu um passo à frente. Seu olhar encontrou o meu. Seu silêncio dizia tudo. Mas eu não deixaria você ir sozinho. O mundo desabava ao nosso redor. A floresta queimava como pergaminhos antigos sendo devorados por palavras de fogo. O dragão, imenso e irado, nos encarava com olhos como fornalhas vivas. Olhos que carregavam eras de dor, traição e silêncio. Você apertou minha mão. E com a outra segurou a espada, nossa velha companheira. Eu senti seu coração pulsando, não de medo, mas de promessa. Se esse é o fim, você sussurrou, então que seja ao seu lado.
Mas Leara, nossa filha, nossa herança, tinha outros planos. Ela se ergueu diante da criatura flamejante, envolta em um brilho dourado que nenhuma magia minha havia ensinado. Era algo novo, algo que nascia da união de nós dois. O poder do amor sem máscaras, sem ódio, sem divisão. Você quer vingança, ela gritou ao dragão, mas o tempo já te vingou. As bruxas que te aprisionaram não existem mais. E se você matar minha mãe, então se tornará como elas. O dragão hesitou. Suas asas tremiam. Uma tempestade de emoções sacudiu o céu. Mas você é uma bruxa. Sou uma filha. De uma bruxa. E de um caçador. Essas palavras pairaram no ar como feitiços ancestrais. Eu senti algo em mim se despedaçando. Não em dor, mas em libertação. Como se a maldição de séculos estivesse sendo quebrada ali, diante do nosso sangue, diante da verdade. Você largou a espada. Eu desfiz o escudo. E então caminhamos lado a lado até Liara. Nós três. Uma nova ordem, uma nova história. O dragão nos observava em silêncio. Seu peito arfava incandescente, um último fogo. Vocês ousam, ele disse, amar no meio da guerra? Ousamos, respondi. E não por fraqueza, mas por escolha. Então, Liara se aproximou da criatura, não com feitiço, nem com armas, com a palma da mão estendida. E ela disse: Você foi traído. Nós também, mas podemos reescrever o final. Por um instante, achei que seria o fim. Mas o dragão se curvou. Não por submissão, mas por redenção. As chamas cessaram, as árvores pararam de gritar, e o mundo, pela primeira vez em muito tempo, respirou. O dragão abriu suas asas e alçou voo, não em fúria, mas em paz. Nós o vimos sumir entre as nuvens, deixando para trás não destruição, mas silêncio. Um silêncio carregado de respeito. E assim voltamos à nossa cabana. Liara florescia como nunca. Sua magia era clara, mas sua essência era humana. Guardava o melhor de nós. E você, meu amor? Você finalmente pendurou sua espada. Não porque o mundo não precisava mais de caçadores, mas porque você havia aprendido que às vezes o maior inimigo é o que carregamos dentro. Nos sentamos ao luar, como no começo. Você me envolveu com o mesmo carinho da primeira dança. E agora? Você perguntou. Eu sorri encostando a cabeça no seu ombro. Agora, vivemos. E deixamos que o mundo conte nossa história. E se um dia essa história for contada sob outras estrelas que saibam, um caçador e uma feiticeira ousaram amar. E por isso, mudaram o destino de tudo. Fim.